equipa, a semana correu-te bem? Correu, dentro do possível. Dentro do possível. Eu sei que para ti a semana foi mais dentro do possível. Ao contrário... Não, foi só na quinta-feira que tu apareceste lá. Pois, e desabaste, não foi? Foi. Eram saudades desabaste. Eram saudades tuas. Pois, eram saudades minhas. Ficaste mais emocionada, não é? Estavas a querer conquistar mais sim, e mais. Sim, levaste o espírito do fantasma da ópera, então. E substituir a Barbara Streisand não é tarefa fácil. É mais encarnar a Christine do fantasma da ópera. Ah, é? Então vamos ver como é que correu a tua semana de ensaios. Era coisas que eu queria fazer lá fora, era ter aulas de dança, ter mais aulas de canto. E aqui eu tive essa oportunidade durante o dia todo. E foi espetacular. Olá, filhota. Então, tudo bem? Todos nós estamos a torcer por ti, tanto os familiares como amigos, como todos nós em Albufeira. Filipa, estamos contigo! Temos também uma grande surpresa do presidente da Câmara da Nossa de Albufeira, o nosso grande amigo, Desidério Silva, também te vai dar um grande beijinho de apoio. Olá, Filipa, pelo esforço, por essa humildade e por essa vontade de continuares na Operação Triunfo, tens um conselho que está aqui ansioso por te dar todo o apoio. Espero que sejas feliz e continues numa ação que seja de valorização também pessoal. Teu grupo de fados, os Almouraria, vão fazer uma pequena surpresa para ti. Temos que mandar aquela toda a força do mundo e para isso temos que unir-nos todos para dizermos Força, Filipa! Vamos ter também um grande apoio, uma surpresa para ti, dos padrinhos. Olá, Filipa. Tenho muito orgulho de estar na Operação Triunfo e espero que continues lá muito, muito tempo. Todo o povo de Portugal estou convicto de estar torcendo por ti. Um beijinho, querida filha. Tchau, meu amor. Pipinha, olha só a surpresa que preparei para ti. Olha quem vem a seguir. Vê lá se conheces. Olá, Filipa. Surpresa. Quero que saibas que estamos todos aqui a apoiar-te. Conhecemos através da música e através da música passamos bons momentos. Este é um deles que estás a passar. És uma lutadora e de certeza que vais conseguir ultrapassar mais esta dificuldade. Continua a viver todos os dias ao sabor dos sonhos. Adoro-te. Um beijo muito especial. Beijinhos, querida Pipinha. Aquelas fotos não era suposto divulgar. Porquê? São proibidas? Deixam-te... Digamos que não são das minhas fotos preferidas. Fotos de infância. Sim. Muito bem. Mas também tinhas aqui um grande grupo a ajudar-te, não é? Desde familiares. Aliás, o teu padrinho não... Não sei se aqui o público não achou e se em casa não achou, mas o teu padrinho não é parente do Scolari? Não são os primeiros a dizer isso. É? É porque de repente está a vir... Olha o Scolari! Mas não era. Afinal, era não o teu padrinho. Não é, o meu padrinho. Na rua costumam confundi-lo? Não, ele tem um restaurante na praia e vai lá muita gente conhecida e muitos deles dizem eu vou trazer cá o Scolari para conhecer. Para conhecer o sósia, podia fazer às vezes. E, entretanto, tiveste também ali uma mensagem do presidente da Câmara da Albufeira. Tens a Albufeira em peso a votar em ti. Sim, eu desde já queria mandar um agradecimento muito especial, não só para toda a gente que votou em mim, mas para a Câmara da Albufeira e para o Rancho Folclórico da Albufeira, que têm disponibilizado sempre um autocarro para vir a minha claque. Claro, muito bem. E também um beijinho para... Porque eu tenho uma costela alentejana. Uh-huh. E então queria mandar um beijinho também para o Conselho de Mértola, mais propriamente. Freguesia de São Miguel do Pinheiro, que é a terra para da minha mãe alentejana. E que eles também deram muito apoio. O Alentejo, o Algarve e o Alexandre a representar o norte do país, que é engraçado. Imagino que também queiras pedir a todos os adeptos do futebol do Porto o apoio esta noite, não? É, o que eu queria pedir não era especificar ninguém, simplesmente queria agradecer a todos mesmo que me deram mesmo muito apoio durante esta semana. Foram mesmo muito importantes, muito obrigado a eles. E eles realmente, vocês como nomeados são uma dupla fantástica, são muito queridos um para o outro, na desportiva. Vamos mandar a Filipa cantar, não é? É chegada a altura de enfrentares o palco, é todo teu. Boa sorte, Filipa! Diz aí isto. Filipa vai afastar por completo os fantasmas da nomeação e interpretar um tema do musical Fantasma da Ópera, do galardoado Andrew Lloyd Webber, All I Ask of You.
Será que a Filipa vai igualar a Barbara Streisand? É a Filipa, boa sorte! Forget these wide-eyed fears. I'm here, nothing can harm you. My words will warm and calm you. Let me be your freedom. Let daylight dry your tears. I'm here with you, beside you, to guard you and to guide you. Then say, be your light. You're safe, no one will find you. Your fears are far behind you. All I need is freedom, a world that's warm and bright, and you always beside me.